Estação Perinha, estou aqui com o Matheus, da equipe do Atlético. Matheus, hoje uma parada duríssima contra a equipe Coxa Branca. O que você espera nesse jogo? Que a nossa equipe tem um bom desempenho, que nós ganhamos essa partida e conquista os 3 pontos. Obrigado, Matheus, da equipe do Atlético Paranaense.